pra mostrar a vocês uma floresta muito legal, perto aqui da casa da minha avó. Que o bisavô, né, ele fez um moinho aqui, eu vou mostrar pra vocês. E tem uns lugares lá que eu ainda não fui. Então bora pra começar essa estrada, que tá com bastante vento, mais do que lá embaixo, vamos. Gente, aqui é o túnel da floresta. Tem até uma casinha de marimbondo lá, mas eu e meu pai, a gente acha que já foi embora tudo. Eu acho que eu vou ter coragem de passar aí, não tenho essa licença. Tá bom, bora lá. Por baixo, passa por baixo. Ai, ai. Gente, ela caiu. É por onde agora? Vai reto aí. Então vamos continuar. Olha aqui esses cantos. Tudo floresta. Essa garreta tá um lugarzinho ali muito bonitinho, gente. Mostrar pra vocês. Vem cá, gente. Tem muita coisa pra mostrar aqui. Daqui é outra entrada, né, papai? Outra entrada. Então vamos tentar entrar? Vamos tentar. Esse aqui é um pouquinho mais escuro, mas vai dar certo. Olha, gente, que lindo que é aqui dentro. É uma coisa maravilhosa, dá pra escutar o som da natureza. Então vamos andar um pouquinho, né? Tururururu, sem medo. Vai lá no moinho, ele tá lá na frente, vem, gente. A gente já tá chegando, é por aí. Pulou. Essa aqui é a parte mais legal que eu acho daqui, né? Ah, e aqui tem uns bambu, né? Muito legal. Vamos, papai. Vamos. Agora a gente desce por aqui, ó. É muito legal. Deixa eu abrir pra vocês. Vem. Bora. Olha, gente, eu acho que era esse caminho que a gente tava vindo, né, papai? Deixa eu mostrar pra você. Vem cá. Vamos tentar ver se é esse mesmo. Não é esse caminho não, papai. Gente, agora tem essa ponte. Vai parar no moinho do meu bisavô. Vamos, gente. Eu acho muito bonitinho aqui, gente. Vem cá ver. Essa é a ponte do perigo e esse é o lago do barulho bom. Vamos, gente. É cheio de mato e nem água. Esse aqui é o moinho do meu avô, gente. Tá acabado, mas dá. Gente, tem esse caminho que continua aqui. Você nunca me levou nesse caminho, vamos tentar? É muito alto, hein? Eu sei que é muito alto, mas é só tentar. É uma montanha, olha, sobe. Eu sei, mas Quase lá no céu, é muito alto. vamos tentar. Floresta fechada, muito mato. Já estamos perdidos já. Não tem pra onde ver nenhuma casa, olha pra você ver. Pra lá é mato. Pra cá também é mato. Tudo. Estamos correndo perigo, porque aqui tem bichos nativos. Deve ter onça. Muita coisa perigosa. O máximo deve ter é cobra, escorpião, Então, aranha vamos, e gente. marimbondo. Vamos, gente. Sabe aquele caminho que Essa é uma casinha assombrada? Gente, eu vou mostrar pra vocês aquele caminho que eu queria ir. Só que não deu tempo da gente ir naquela parte. Então vamos nessa.
Gente, eu nunca fui nesse caminho. O que tem? Caso que eu gosto de ficar explorando o lugar. Então bora explorar. Tem barulho bom de novo. Vamos tentar voltar por esse? Vamos! Pessoal, vocês também gostam de andar pelo meio da mata? Se vocês gostaram, deixe seu like e também se inscreva aqui no canal. Deixa aqui nos comentários porque a gente vai fazer uma parte 2 aqui na floresta. Se vocês deixarem 100 mil likes, eu volto com essa floresta. Então bora continuar. E se vocês gostam, deixa aí o que aventura que eu posso fazer, que tipo de lugar que eu posso fazer aqui nos comentários. Então bora continuar, que a gente precisa de continuar a jornada, que a gente não conseguiu nem chegar onde a gente queria. Então bora lá. Mentira! É a pedra! Gente, essa é a pedra que os familiares do meu pai falavam que brincaram aqui já, né? Então vamos... Tem outro túnel! Ah, não é túnel, não. Isso daqui é túnel. Por que tem essa escada? Gente, eu descobri um negócio. Tinha outra entrada que a gente entrava. A árvore caiu, tampou a entrada. E essa era a escadinha da entrada, entendeu? Gente, não vai dar pra passar lá. A gente vai ter que voltar e achar outro caminho pra gente ir embora. Já tô até confusa de tanta entrada que a gente já entrou pra ver, né, papai? Cobra, aranha, sapo, no seu pé aí mesmo. Gente, aqui tem esse laguinho que a gente gosta de vir. Olha, gente, é uma delícia esse laguinho. Já quer descer aqui. Ai, a água tá fria. Ai, mas pelo menos tá gostoso, gente. É uma delícia vir nessa aguinha. Tem que tomar cuidado onde você tá aí. Tem sapo, cobra, aranha. Onde você tem muita coisa aí. Deixa eu ver sua mão. Como tá? E a mão? Deixa eu ver a mão. Tudo é medo? Da cobra, do sapo e da aranha? Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal e deixe aqui nos comentários se vocês querem mais aventuras aqui na floresta. E tchau, tchau, até o próximo vídeo.